Oi, eu sou a Cris Tamer, do blog Betis. Desde que eu platinei o cabelo, eu recebo tantas perguntas pelo blog, pelo Insta, enfim, todas as pessoas querem saber qual é o cuidado certo para ter um cabelo platinado. São muitos os cuidados, a gente está sempre preocupada em cuidar, em manter a cor, o corte. Acho que ao longo da história a gente vê a Medusa com os cabelos de serpente, Isis, né, a deusa da fertilidade, e o cabelo dela estava muito ligado mesmo à força, à fertilidade. Cabelo significa também mudança. Mudança, ruptura, e eu acho isso muito lindo. Toda vez que a gente quer mudar alguma coisa, a primeira mudança é sempre no cabelo. Então, como que a gente pode, né? Se a mudança é radical, como a minha foi, de platinar, como a gente pode cuidar? De todos os produtos que tem disponíveis, o que é legal da gente usar? Como é legal a gente manter? O que que a gente pode fazer para continuar com a cor bonita e o cabelo não amarelar? A primeira coisa que eu diria para quem quer ter o cabelo platinado, gente, tem que ter disciplina. Esquece, se você é aquela displicente que gosta de lavar o cabelo, deixar secar, não sei o quê, não. Tem que cuidar. Não é mais qualquer shampoo, qualquer condicionador, qualquer máscara. A gente tem que ficar muito atenta com isso. O cuidado, eu diria que ele é semanal, porque não adianta ter o cabelo platinado e o fio tá destruído, não. Tem que cuidar, porque senão vai ficar aquela palha horrorosa, um cabelo com aspecto de seco. A gente não quer isso, né? O objetivo é ficar platinada e bonita. Uma das coisas que eu fico muito curiosa é como é que as marcas fazem os testes para saber se o produto é realmente muito bom, se ele é melhor do que X, do que Y. Eu vou fazer uma coisa hoje que vai ser uma loucura. Eu vou usar dois tipos de matizadores. Matizadores, para quem não sabe, são aqueles shampoos que tem uma cor meio azulada, meio violeta, que tira o amarelo do cabelo. Então eu uso sim, isso é muito importante, porque uma das características do cabelo platinado, gente, é que ele vai amarelando, e a gente não quer ficar com o cabelo amarelo. Isso vai acontecer, independente de qualquer coisa, porque é uma reação química. O cabelo começa a reagir e ele, com oxigênio, ele vai ficando amarelado, ele oxida. Esses shampoos, essas linhas matizadoras, elas têm um tom azulado, arroxeado, que a gente assusta na hora, você acha que o seu cabelo vai puxar aquela cor, e na verdade não, ele vai neutralizar a ação do amarelo e o cabelo volta a ficar no tom dele natural. O que eu percebo é que a maior parte deles resseca o cabelo com uso muito contínuo. Então, eu soube que tem uma novidade no mercado. Eu vou experimentar uma dessas novidades numa metade da cabeça, vou usar uma outra linha. É claro que eu vou cobrir rótulo, gente, eu não vou ser indelicada de ficar expondo nada nem ninguém, mas eu vou mostrar pra vocês a ação de um lado, a ação de outro, e a gente vai ver se realmente entrega o resultado que promete. Bom, já tô aqui no lavatório, tô pronta pra começar. Vocês não acharam que eu ia fazer em casa, sozinha, né, gente? Eu vou experimentar no salão. Eu tô super bem assistida, então tem muita gente aqui pra me ajudar. Como eu falei pra vocês no início, eu não tô aqui pra mostrar marca X, marca Y. São duas completamente novas pra mim, eu nunca experimentei. Vocês sabem que eu sou novidadeira, tudo que aparece eu quero tentar, uma base nova, uma coisa nova pro cabelo, um chocolate diferente. Eu tô sempre experimentando. Então essas duas marcas, elas são novas pra mim. Eu vou experimentar, como eu disse pra vocês, uma numa metade, outra em outra, e eu quero ver se realmente elas entregam o que elas prometem e principalmente se alguma vai ter um poder de hidratação maior do que de outra, porque isso é o que eu sinto falta hoje nos matizadores. Ó, ainda bem que tem gente que compra as minhas ideias, hein, Rafa? Vamos lá? Nós vamos ser justos aqui também no nosso teste. Então, uma coisa que eu combinei com o Rafa é, um é uma linha, shampoo, condicionador, máscara e um leave-in. E o outro é um produto que tem tudo em um só. Eu não vou passar esse que tem tudo em um só numa metade e ficar deixando enquanto eu passo shampoo em um, hidratante, o condicionador no outro e depois passar o leave-in. Então, o que eu vou fazer? Vou lavar uma metade com shampoo qualquer, o outro já lavo com o matizador. Depois, o segundo passo, que é basicamente o que os dois produtos prometem, aí eu vou passar ao mesmo tempo, porque é quando eu vou sentir a diferença. E eu quero ver mesmo se tem essa coisa de um hidratar mais do que o outro, porque, já falei pra vocês, experimento tudo. E a maior parte das marcas, eu percebo que o cabelo fica muito ressecado e sem brilho, não fica um cabelo platinado bonito. Então vamos ver como é que fica? Ó, vocês estão vendo que ele já tá passando aqui nessa metade o shampoo que é matizador.
agora, nessa metade aqui, ó, o Rafa tá passando um shampoo que eu uso em casa normalmente. Não é matizador, não é nada. Porque, como eu falei pra vocês, um tem três passos, o outro tem um. E aí, como o segundo passo seria o passo similar, é quando a gente vai aplicar os dois ao mesmo tempo. Ó, o cabelo já tá dividido. E esse é o passo que eu falei pra vocês, que as duas marcas têm iguais, que é o matizador. Ó, o Rafa já tá passando aqui desse lado. Então, nessa metade aqui, né, como eu já falei pra vocês, a gente tá usando que tem três passos e aqui é um produto que tem tudo reunido. Já passei aqui nessa metade um leave-in que eu já uso normalmente, tá? Mas agora eu vou passar o terceiro passo. Falei pro Rafa que eu quero passar esse, porque eu já quero sentir um pouquinho. Aqui eu passei um leave-in X, que eu já uso naturalmente. Nessa metade eu passei esse terceiro passo, tá? E agora a gente vai secar. Bom, terminamos, cabelo escovado. Pedi pro Rafa fazer uma risca aqui no meio, manter aquela separação que a gente fez desde o início para poder perceber a diferença. Então, ó, aqui tá dividido. O que que eu notei? Em relação à cor, como são matizadores, eu acho que os dois entregam o que prometem, mas o que que eu percebi? Uma diferença desse lado de cá. Porque são vários tons de loiro, a gente não é só loira platinada, a gente pode ser loira mais dourada, com um reflexo. Eu percebi que esse aqui, ele não faz muita alteração, ele tira o amarelado e ele não promove mudanças na cor. E eu respeitei o tempo da embalagem, né? Não deixei mais do que ele, do que poderia ter deixado, não quis correr esse risco. E na textura, esse lado, ele fica mais bem cuidado mesmo. Eu percebo que parece que a fibra do cabelo, ela fica mais selada. E aí ele fica mais hidratado, mais macio. De uma maneira geral, eu gostei bem mais desse lado de cá. Esse aqui, o que que eu achei legal? É um passo só. Então, pra quem gosta de coisas mais práticas, resolver a coisa assim de uma vez, é um bom produto. Gostei do cheiro, gostei da textura. Então, ok. Cabelo platinado, gente, cabelo loiro, assim como eu quero ter, tem que ter cuidado, tem que ter disciplina e tem que ter paciência. Então esse de três passos, eu achei ele melhor pro meu cabelo, até porque você não precisa usar necessariamente, pelo que eu li antes, os três passos. Os dois são muito bons, um para quem é mais rápido, prático, quer resolver as coisas de uma vez só, e este aqui, acho que com mais cuidado, eu acho que é um produto pra gente usar com mais disciplina e que é para manter e cuidar mesmo do cabelo. Ó, a minha escolha então ficou pelo de três passos. Hoje, sem dúvida, é o que eu optaria por usar com mais frequência. Então vou mostrar pra vocês. Claro que eu vou mostrar só o de três passos, não tô aqui pra detonar a marca XYZ. Eu queria mesmo era experimentar duas novas marcas pra mim que eu nunca tinha experimentado antes e que estão agora no mercado disponíveis. Vamos lá. Platinum Forever. Talvez seja forever mesmo, que eu não tenho vontade de voltar minha cor original, não. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Foi a primeira vez que eu fiz esse tipo de experimentação gravando, porque é algo que eu faço sempre em casa. Eu adoro fazer. Hoje a gente tem, por exemplo, muita disponibilidade de alimentos diferentes, superalimentos. Eu tô sempre experimentando, comparando. Produto de beleza é o que eu mais gosto. Eu adoro falar de maquiagem. Produto de cabelo, então, nem se fala. Então, esse é o primeiro. Ele já está disponível para vocês no canal do F Hits no YouTube. Vou colocar também nas minhas mídias sociais, mas eu preciso saber o que vocês acharam e o que que vocês querem que eu faça mais. Então, comentem, deixem sugestões. Para mim, elas serão muito bem-vindas. E muito obrigada. Espero que vocês tenham gostado.